Isso. Minutos de prova, manda em primeiro com 45 voltas, pede a vez com 44 em segundo, Thomas em terceiro com também com 44, Gilson em quinto, em quarto, aliás, com 43 voltas, Orsino em quinto com 43 também, Natália em sexto com 42. Cuidado, Gadola, olha pra frente. Faltando 10 minutos pro término da prova. Caraca, tá vindo aí a cavalaria, mano. Cuidado, os quatro pilotos que vão entrar no truco agora, né? Atenção, hein? O líder vem para provavelmente sua última parada. O Nando volta atrás do segundo e terceiro lugar, disputando posição. Disputa aí, tranquilo. Belíssima ultrapassagem do Thomas por cima do Fred, no triplo. Depois dessa, o Suíço vai até para sua última parada. Thomas na errada, o Fred já vem, carro no triplo, carro no triplo. Fred vindo no box. A noite vai parar tão rápido quanto está correndo de novo. Faltando 4 minutos para o término da prova.
toma bronca, hein, Fred? A distância do segundo pro terceiro é a reta, gente. E as duas disputas do momento são o Fred em segundo, o Thomas em terceiro. Estamos no último minuto. Nando vem para a vitória sensacional. Mais de quase duas voltas de distância do segundo colocado, que é o Fred. Ainda vem seguido ali o Thomas atrás dele. Opa! Alguém se matou no muro. Alguém se matou no muro, que ótimo. Não, não. É isso. Eu atrás de você, mas relaxa. Olha, Brida, na última, praticamente a última volta, o Suíça passa o Fred. Embora tudo que o Suíça não erra. Chegamos ao fim do campeonato. Nando acaba de vencer. Ah, garoto! Fred em segundo. Thomas em terceiro. Quarto, Gilson. Quinto, Rodrigo Natal. Alcine, sexto. Daniel Pini, sétimo. Valeu, Gilson! É isso, hein? Vamos fazer as crianças na casa agora! Pelos meus cálculos aqui.